Gente, eu nunca tinha feito um vídeo à noite. Eu tô saindo agora com Penny. E essa é a rua à noite. Algumas casas, como eu falei, já estão preparadinhas pro Natal. Mas é essa paz aqui, ó, que vocês estão vendo. Se de dia já não tem ninguém, imagine de noite. Então, assim, é uma paz, é uma tranquilidade. E uma coisa que eu tava olhando é o céu. Em São Paulo, por causa da poluição, cidade grande, nem se compara, né? A gente não consegue ver as estrelas. Aqui você olha para o céu, é a coisa mais linda. Olha, vocês conseguem ver também o céu estrelado. Olha isso, gente. Coisa mais linda. Muita paz aqui. E aqui pode sair tranquilo. Essa vizinhança é toda monitorada. Cada esquina ele fala: criminosos, estejam cientes que vocês estão sendo monitorados. Mas é mais mesmo para um alerta, porque não tem nada, né? Então todas as ruas aqui, as transversais, elas têm câmeras de monitoramento. E é como se fosse uma subprefeitura. Cada cidadezinha, cada cidade, né, tem a sua prefeitura, a sua subdivisão. E aí, quem quiser alguma rua monitorada, tem que ligar para essa subdivisão. Eu não sei qual é o acordo, mas eu vou descobrir e eu mostro para vocês. Tá bom? Então, eu queria mostrar para vocês à noite aqui em Lince, em Michigan. Ah, tem uma casa ali que colocou tipo um teatrinho. Que lindo, olha. De Natal. Olha que lindo. Amanhã eu vou ver se eu vou pro outro lado, porque as casas lá, a maioria já estão tudo decorado. Até tirei uma foto, vou postar aqui para vocês. De uma casa, nossa, que tá a coisa mais linda. Olha que casa, olha que bonitinho. Colocou na garagem. É um retroprojetor ali no chão. Olha que lindo. Então é isso, gente. Beijo, boa noite.